Fala galera, beleza? Uma dica pra vocês aqui, ó. Barulhinho de suspensão, Honda Fit, Corolla, Tucson. Todos os carros que usam esse tipo de coxinha aqui, ó. Coxinho hidráulico, que tem esse sistema hidráulico nele, tá? O que acontece? Às vezes tem tocando pivô, terminal, amortecedor. O que acontece aqui? A maioria desses carros, esses coxinhos cedem e fica pegando aqui, ó. Consegue visualizar aqui, ó? Fica encostado em cima aqui, pegando aqui, tá vendo? O que acontece? Ele passa um ruído como se fosse suspensão pro carro, entendeu? Então, acontece muito isso, pessoal. O pessoal troca amortecedor, bieleta, bastante coisa nos carros aí tentando descobrir o defeito. Só um toque pra vocês. Antes de mexer, toquezinho do lado direito aqui, ó. Honda Fit, Corolla, Tucson, esses carros que usam coxinho hidráulico. Dá uma olhadinha no coxinho, vê se ele não tá arriado pegando aqui em cima aqui. Beleza, galera? Valeu!